E aí, Big, beleza? Eu vou meter o pé. Beleza. E aí, amiguinho? De boa? Tenho. Tudo bem? E aí? Uou! Tô de boa. Aí sim. Tchau. Vambora, galera. Toma, usa isso. Vamos colocá-lo em prática. Hã? Ok. Deixa pra lá. Eu tenho que ir. Isso não vai ficar assim. Oi. Você não é o mais rápido? Demorou. Uou! Finalmente! Foi agora. Oh. Vai. Opa. Ah, fala sério. Parece que alguém tá fora. Boa! Com licença. Tudo bem, Omega? Uma ajuda? Nossa.
E tá tudo pronto. Parece que alguém tá fora. Hum? Shadow, e aí? Ajuda a gente! Será que tem como ficar pior? O quê? Oh! Desculpa aí, cara. Vai lá. Uou! Uou! O quê? Uou! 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 Você consegue. Pra mim, aqui. É isso aí. Tenho que ir rápido. Não vai dar. Hã? Vambora. Acelera. Não. Que divertido. Posso ficar com ele? O que vai fazer depois disso? Quem é? Ele é todo meu! Eu venci, Sonic! Fala sério. É nosso de novo. Molezinha.